no vídeo de hoje queremos mostrar para você como foi gratificante para nós ver o rio Jequitinhonha na usina hidrelétrica de Irapé, que fica em Leliveldia, distrito de Berilo, em Minas Gerais. Foi uma experiência única ver as obras de artes da natureza à nossa frente e de graça para serem admiradas. Então, assista esse vídeo até o fim e depois se inscreva em nosso canal e deixe o seu like. Vamos ao vídeo. Ponte sobre o rio Jequitinhonha. Nós entramos dentro do carro, ligamos ele e começamos a subir a serra, achando que a gente já tinha visto tudo. Mas um pouco mais à frente tivemos uma grande surpresa, uma paisagem de encher os olhos, e queremos que você acompanhe esse trecho que a gente percorreu até chegar nesse lugar que proporcionou uma vista maravilhosa para a gente de todo o redor da usina. Olha só!
Esse vídeo aqui mostrando o Rio Jequitinhonha chega ao fim. A gente pede para você que se inscreva em nosso canal, deixe o seu like e faz o que mais, Lilia? E compartilhe com seus amigos. Espero que você tenha ficado impressionado com esse vídeo como nós ficamos. Foi muito gratificante estar aqui hoje e agradecemos a você que está junto com a gente. Gratidão e até o próximo vídeo.